já é demais. O que é que foi, querida? Oh, uma unha nos meus cereais. Será algum prémio? É um prémio muito especial. É um prémio do teu pai. Ele ontem esteve aqui a cortar as unhas na cozinha. Eu tenho que falar com ele. Tenho que falar com ele e muito a sério. E já agora diz-lhe para ele não meter as meias na terrina da sopa. Está bem, querida, eu digo. Isto não pode continuar assim. Tu tens que o pôr daqui para fora. Mas, oh, Luísa, ele é o meu pai, Luísa. Bom dia. Bom dia. Então, o que é que há hoje para o pequeno almoço? Cereais. Cereais? Ótimo, cereais. Cereais com o quê, minha filha? Com frutas, avelãs e unhas. Já comi, filha. Oh, Paulinho, passa-me o café, fazes favor. O café, pai. Obrigadinho, filho. Então, dormiste bem hoje? Como uma pedra, pai. Pois, continuas a dormir assim e nunca mais sou avô. Anda lá, Paulo, força nisso, anda lá. A tua mulher tem umas boas ancas. A ver se engravidas, vamos. Senhor Camilo, eu tenho que pensar na minha carreira. É? Hoje em dia, os homens e as mulheres são iguais. Ah, é? Estou engravido ou tu? Não é possível. Todos os dias o ambiente ao pequeno almoço fica estragado. Eu vou-me embora. Ah, outra coisa. Eu não vou ter tempo para fazer o jantar, portanto logo se vê, está bem? Ah, pois, é o meu prato favorito. Logo se vê. E vem acompanhado com o quê, filho? Ai, pai. É uma pena que certas pessoas não mexam as patinhas. Olha lá, Paulo, tu deixas a tua mulher falar assim contigo? Pai, era contigo que ela estava a falar, pai. O que é comigo? Eu, que sou a alegria do lar? Nem de propósito, pai. Nem de propósito. Tenho duas coisas para tratar com a alegria do lar. Primeiro, estão pratos sujos dentro da máquina de lavar a roupa. Não fui eu quem os pôs lá, nem foi a Luísa quem os pôs lá. Pois não, fui eu que os pus lá. Ah, pois foi o que eu pensei. Ouve, pai, os pratos sujos vão para a máquina de lavar a louça. E isto, pai, é uma máquina de lavar a louça. Mas e foi onde eu pus as camisas? Essa era a segunda coisa, pai. Oh, filho, eu sei lá fixar essas modernices todas, filho. Então foi por causa disso que tu puseste dentro do micro-ondas laranjas. Ah, pois é que o sumo saía xoxo. Pai, tu tens de colaborar, pai. Tens de colaborar. A Luísa não trata só desta casa. Nós trabalhamos, pai. Colaborar. Ele disse colaborar. Já sei. Vou-te preparar um jantarzinho à maneira. Uau! Boa tarde, vizinha. Senhor Gouveia, entre. Dá-me licença. Com licença. Ai, que aventalinho tão mimoso. Sabe, eu estou a cozinhar, de maneira que me falta uma coisa. Eu não sei se a vizinha tem. Seja o que for, eu devo ter, com certeza. Sim. Ainda hoje fui às compras. Piripiri. Ai, o senhor também usa. Bem, na cozinha, sim. Eu, por acaso, ainda tenho aí uma meia dúzia de frascos do tempo do meu defunto marido. Ah, estou a compreender. E agora fazer uma malandrice e beber um licorzinho. Faz-me companhia? No licor ou na malandrice? Senhor Bom. Não, Camilo, por favor. Trate-me por Camilo, está bem? Dá-me licença que eu sempre. Com licença. Arminda. Chama-se Arminda? Eu sou a Arminda. Mas que nome tão bonito. Então, o Camilo cozinha? Sim, sabe, quando eu fui tropa, eu especializei-me em duas coisas. No ataque à baioneta e no arroz de cabidela à cubata. Que interessante. Por isso é que eu resolvi fazer uma surpresa à minha nora. Ponho a baioneta de lado, vou fazer um arroz de cabidela à cubata, que eles até vão lamber os dedos. Que pivete é este? Pai? Oh,
Olá, Paulinho. Olá. Segundo aquela conversa que tiveste esta manhã, sabe, que eu podia colaborar, é claro, sabes que eu estive a pensar muito e resolvi fazer uma coisa. Já sei, não digas mais. Não digas mais. Sim. Resolveste incendiar o tapete da casa de banho, não foi? Boa! O tapete da casa de banho não está bom? Não, eu é que já não estou bom, pai. É. O que raio é que tu andaste a fazer? Oh, estive a cozinhar, estive a fazer arroz de cabidela à cubata. À cubata? Sim, à cubata. Quando eu estive na Guerra da África, eu aprendi a fazer arroz de cabidela à cubata. Espera lá, que há qualquer coisa que está ali a arder. Espera aí. Já estou a ver. Já estou a ver tudo. A Luísa vai adorar. Olá, amor. De onde é que vem este cheiro horrível? Bingo. Este cheirinho veio de mim. Não pode ser. Estive a cozinhar. Arroz de cabidela à cubata. Mas eu detesto comida africana. Oh, querida, quer dizer, desde que não seja muito picante, pai. Bem, quer dizer... Sabes, meu filho, que eu fui promovido na tropa precisamente com este prato. Ah, mas sentem-se que eu vou servir já, está bem? Senta, a Luizinha senta-se daquele lado e tu sentas-te ali que eu venho já. Estejam à vontade. Paulo, não estou a gostar nada disto. Oh, Luísa, tem calma. Ele está a se esforçar, não está? Vê-se que ele está a pôr muito dele neste arroz de cabidela à cubata, não é? É, já esta manhã pôs qualquer coisa dele nos cereais. Cá está. Olha lá, meus filhos, se não chegar, há mais na cozinha. E que tal, hã? Mas isso não é muito para três pessoas. Não, filha, tu na tropa cozinhava para 300 homens. Mas é que dividi isto por 10. E fizeste arroz de cabidela para 30 pessoas, não, pai. Não, filha, eu fiz uma coisa dessas, não. Eu fiz arroz de cabidela para... Tens razão, isso é verdade. Ah, mas não há problema, filho, não há problema, porque assim já temos arroz de cabidela para o resto da semana. Tá bom, então... Ah, meu filho, isso é bom, isso é autêntico arroz de cabidela. Ah, cubata! Ah, toma lá, meu filho. Anda lá daqui, é devagarinho. Isso, assim. Tá. Outra, tu, filha. Tu também. Isso, assim, agora para mim, pois claro. Ora, cá está. Hã? Olha, meus filhos, isto é só engolir, provar e op! Para dentro da piscina. Tá. Ora, cá está. Não sei se arrisco. Oh, filha, vá lá. Nunca tive reclamações com este prato. Anda lá, filha. Ah, outra coisa, provem. E se não gostarem. Ou se gostarem, vocês dizem o que é que acham disso, está bem? O que é que acham? Hã? Digam lá. Hã? Ótimo. Não está nada... Hã? O que é que foi? O que é que se passa, Luísa? Paulo, querem ver que tu pira mais? E de que maneira, pai? Está picando demais, pai. Filho, não te aflijas, filho. Não te aflijas. Sabes, com a boca anestesiada ainda comes melhor. Peraí que eu vou buscar um conturrado. Espera lá. Paulo, ele está a tentar matar-nos. Oh, Luísa, não. Ele está a tentar... Matar-nos. Isto está tão picante... Que até o chumbo do meu dente derreteu. Luísa, qualquer... Eu não consigo falar, Luísa. Eu tenho a garganta a arder. E eu vou buscar o extintor. Meu Deus. Filha, eu ainda andei à procura dos paninhos da louça, mas não encontrei nenhum, não. A minha placa elétrica. Este maldito molho está tudo pegado. Como é que eu vou tirar isto daqui? Oh, filha, não te aflijas. Há mais arroz na cubata, na panela. O que é aquilo ali no teto? O que é, filha? Ah, aquilo é arroz. Eu não me entendo com as panelas de pressão. Estava ali, pá, a tampa desapareceu, explodiu. Mas eu sei onde é que a tampa está. Olha, está lá embaixo. Está lá embaixo do jardim. Eu não sei onde é que está. Eu não quero ouvir nem mais uma palavra. Está bem? Chega! Está bem? Ai! Mas o que é que lhe deu? Mas que mal é que eu fiz? Agora é que foi a gota d'água. Eu quero o teu pai imediatamente na rua. Enquanto ele aqui estiver, não te deitas mais comigo, nem me tocas nem com um dedo. O quê? É isso mesmo. Não me tocas nem com um dedo. Mas, Luís... Paulinho, tens aqui o ponto errado. Olha, meu filho, eu trouxe uma geleiazinha de malagueta que é para dar um suave, aquele tom suave a picante. Então, o que é que se passa? Chega-te para lá.
Chega-te para lá, pai. Ah, bem, filha, a tua mulher continua a não querer nada contigo, não é? Agora até se fechou no quarto, pai. Ah? Isto é chantagem, chantagem. Eu já não aguento mais, pai. Ah, tem calma, meu. Vá, tem calma, meu. Olha, lê o Playboy. Mas com condição, hein? Esta noite não dormes aqui comigo. Mas ela vai ver, ela vai ver. Isto não vai ficar assim. Eu, quando quero, eu também sei ser muito casmurro. Vamos ver quem ganha. Ela ainda há de querer e não ter. Assim é que eu falar, rapaz. Assim é que se fala. Olha lá, meu filho, agora vais dormir, hein? E obrigadinho por me teres defendido, está bem? Dorme bem, querida. Querida? Mamá. Leite? Pode ser. Açúcar? Sim. Um beijo? Não, obrigada. Foi a ver se pegava. Luísa, quanto tempo é que tu vais aguentar, Luísa? Não me apetece, Paulo. Mas a mim apetece-me tanto, Luísa. A mim não. Vá lá, Luísa. Nós estamos nisto há uma semana, Luísa. E aqui ainda cheira arroz de cabidela à coberta. Queres cereais? Se não tens nada melhor para me oferecer, Luísa. Tiras o teu pai cá de casa e logo a seguir estamos na cama. Oh, Luísa, não. É uma questão de princípio. Isso é chantagem. E chantagem é uma coisa horrorosa, Luísa. É, parece aquelas coisas dos terroristas, Luísa. O teu pai é um terrorista. Luísa, tu achas que eu estou a gostar disto, Luísa? Ele ressona muito. No mínimo 5 na escala de Richter, Luísa. Sim? Bom dia. Bom dia. Ouviram? Uhum. Desta vez eu bati à porta. Fui discreto, não fui. Mas eu pensei que vocês estivessem desejosos um de tarantantão para o outro. Foi por isso que eu... Paulo, vou trabalhar. Levantas a tua mesa? Já agora, não te esqueças de resolver definitivamente aquele assunto. Paulo, aproveita agora, ela está toda derretida. Desta vez é que eu vou ter um neto. Armindinha, olha, venho devolver-lhe os frascos. Sabe que o Piripiri teve cá uma saída. É muito gentil. Eles gostaram do prato. Se gostaram, nunca mais vão esquecer. Acabei de fazer um chazinho. Sim. Quer acompanhar-me? Às 2 da tarde. Eu sou maluca, não sou. Não. Sente-se. Eu sempre tive gostos muito esquisitos. Sim. O meu defunto marido até costumava dizer: ai, rapariga, que me matas a rir. Mas não foi disso que ele morreu. Ah, não? Ficou debaixo de um autocarro. Lamento, lamento, lamento imenso. Armininho, vai uma pinguinha. Ai, não, Camilo. Vá, só uma pinguinha. Não, tenho medo que me faça mal à saúde. Ah, não se preocupe, da saúde trato-lhe eu. Dá uma pinguinha, vai lá. Tá bom. Pinguinha, pinguinha. A menina sabe que eu tenho que lhe confessar uma coisa. Eu sinto-me muito alegre por ter uma cara satisfeita ao meu lado, sabe? É verdade. Mas as coisas lá embaixo não me cheiram lá muito bem, sabe? Por acaso o cheiro também chegou cá acima. Pelo amor de Deus, não é esse. Esse é o cheiro do arroz à cubata. Não, não. Eu tenho a sensação que eles não me querem lá em casa. Não acredito. Sabe, Armindinha, às vezes eu tenho vontade de me ir embora. Mas ainda não acabou de beber o chá. Não. Pelo amor de Deus, não é embora daqui. É ir-me embora de casa deles. Mas, infelizmente, eu não tenho para onde ir, sabe?
Esta casa é demasiado grande para uma mulher sozinha. É? O que é que a meninha quer dizer com isso? Então, o Camilo está sozinho lá embaixo. É? Eu estou sozinha cá em cima. Sim. Isto não é bom para nenhum dos dois. Ah, não, não, não. Por isso já sabe, se o Camilo voltar a ter problemas com Sim. eles, vem viver para a minha casa. Oh. Quando caliente o sol naquela playa, mas o que é que está a fazer? Estou a apanhar gambuzinos. Não vês o que é que eu estou a fazer? Estou a fazer a mala. Vou-me embora. Mas isso é ótimo. Não deve estar a falar comigo, com certeza. Não era bem isso que eu queria dizer, mas... Ah. Mas é ótimo. Paulo, Sim. o Vesta, o teu pai vai-se embora. A sério? Mas isso é fantástico, querida. Se eu soubesse que vocês iam ficar tão chocados, eu tinha sido mais suave a dar a notícia. Oh, pai, é claro que... É claro que nós temos muita pena, pai. Não tens, querida? Estou desfeita. Oh, pai, desculpa, já agora, para onde é que tu vais? E a ti o que te interessa? Que tanto faz eu morrer numa sarjeta, ou então morrer de frio embrulhado em jornais? Olha, toma este ali. Oh, pai, deixa-te lá de cenas. Tu não tens para onde ir, pai. Não tenho para onde ir? Tenho sim, meu filho. Vou para debaixo do aqueduto, onde estão sem abrigo. Está bem, pronto. Vai-te embora. Eu já te conheço. Tu andas um quarteirão e voltas logo para casa. Ah, isto nunca. Eu bem vi a vossa reação. Vocês não me querem aqui. Nunca dissemos o contrário. Diz, meu filho, eu amanhã venho buscar o resto das coisas, está bem? Diz, meu filho. Se houver amanhã. Oh, pai, espera só um bocadinho, pai. Eu Paulo, preciso. Deixa-o ir. Temos muito o que fazer esta noite. Pois temos. Ele volta ou não volta, Luísa? Claro que volta. Mas desta vez... não o vamos deixar entrar. Armindinha, eu resolvi aceitar a sua oferta. Ai, que bom! Entre! Com licença, com licença. O jantar já está na mesa. Ah, sim? Vitelas de fada. Ah, vitelas. Era o prato preferido do meu Manuel. Ah, sim? Deve estar uma delícia. Camilo. Diga. Experimenta estas pantufas. Paulo. Oh, Paulo! Amor, olha a roupa que eu não tenho vestida. Querido. Hã? Vamos para a cama. Ai, vamos. Mas eu não tenho sono, querida. Eu também não. Oh, querida, desculpa, não vale a pena. Não vale a pena. Eu não consigo pensar noutra coisa. Eu também não. Queres ver? Olha. 4 horas. Ele está fora há 4 horas, querida. Olha, cera. Uhum. Parfum d'amour. 60 euros o fresquinho pequeno. Cera, que isto teve a pôr-se depressa. Olha para isto. Olha para isto. A chover, querida. A chover e ele sem gabardino, querida. Olha para... Eu não acredito. Eu endoideço. Luísa, já sei. Nós temos que ir à procura dele. Temos? Temos. E sabes aonde? Vamos ao aqueduto. Vamos ao aqueduto. É lá que ele deve estar ali, coitado. Ao frio. Ninguém acredita nisto. Ele foi-se embora e ainda continua a dar esta chatice toda. Junto daqueles ali, aqueles sem abrigo. O homem, meu pai. Oh, Luís, o que é que estás a fazer? Estás parado? Vá lá. Vamos embora, despacha-te, senão ele fica todo encharcado. Vamos embora. Mas isto não é possível, não é possível. Eu não vou acreditar nisso, Tommy. Tommy. Armindinha, foi a melhor vitela estufada que eu comi toda a minha vida. Ah, estou bolo de nozes. O bolo de nozes estava cá uma maravilha.
Era de comer e chorar por mais. É bom cozinhar outra vez para um homem. Experimente isto. Ah, não, não vai mais. Não, não posso mais, já tenho a minha conta. Eu já comi demasiado. Bem, em todo caso, eu não quero fazer desfeita. Pode ser mais uma garfadazinha, não... Não é isso. Não? É o roupão do meu defunto marido. Ah, sim. Quer que eu experimente? Está bem. Ei, o seu defunto era de muito alimento, mas... É verdade. O que é isto? É o cachimbo dele. Acenda-o. Sim. Acenda-o. Mas eu nunca fumei de cachimbo, não? Ah, vá lá, acenda-o. Cheira tão bem. Sim. Fico toda derretida. Derretida? Até lume, até lume. O meu Manuel costumava sentar-se aqui neste sofá a fumar o seu cachimbo antes de irmos para a cama. Agora, para irmos para a cama, nós temos que resolver uma coisa aí, sabe, Armininha? Como é que nós vamos resolver? Como é que nós vamos resolver? Como é que eu vou... Como é que vamos resolver isso das dormidas? O que é que o Camilo acha? Acho. Você fica no quarto das visitas. No quarto das visitas? Sim, por enquanto. Temos de nos conhecer melhor. Claro. Temos de resolver as coisas legalmente. Ah, espera. Esqueci-me do conhaque. O que é que nós temos que resolver legalmente? O nosso acordo. Oh, Camilo, bem vê, tenho que pensar na minha reputação. Como? Então... Se o Camilo quiser viver aqui comigo, primeiro temos de ir ao Registro Civil. Acho encantador estar outra vez casada. Nós juntos, os dois, de mãos dadas. E se você for muito querido comigo... Muito querido? Aos sábados deixo fazer coisas malucas comigo. Não acha bom? Você e eu... Camilo! Olha para isto. Estou toda encharcada e morta de frio. Ai, aqueles vagabundos todos. Que coisa horrível. Um deles até veio atrás de mim. Deve ter sido o teu par, fã de amor. Louco seu. Já se viu. Ainda me ofereceu um bagaço. Olha, eu estava com tanto frio que estive quase para aceitar. Olha, querido, o pior é que nós não encontramos o meu pai. Talvez ele tenha voltado. Eu vou ver. Já disse. Eu esperava que ele já pudesse ter voltado. Ele tem a chave, querido. E se ele fez algum disparate, Luísa? Ele só faz é disparates. Luísa, nós temos que voltar a procurá-lo. Vá, veste a gabardinha. Veste. Graças a Deus. Eu enlouqueci à tua procura. À minha procura? Mas eu estava em casa. Ah, desculpe, Dona Arminda, desculpe. Desculpe. Estão aqui os sapatos do seu pai. Meu Deus. Meu Deus, Dona Arminda, onde é que os encontrou? Ao pé do meu sofá. Ele calçou umas pantufas antes de jantar e... Quê? Ele esteve a jantar com a senhora? Esteve, jantou lá em casa. Esteve lá toda a noite comigo. Veio-se embora a questão de meia hora. No quentinho e confortável. E nós ao frio e à chuva ali à procura do menino. É o cúmulo, francamente. Tu achas que eu consigo aturar o teu... Obrigada. Pantufas não deve ter ido longe. Meu querido, não vale a pena, já procurei aí, não vale... Tu já, mas eu não. Está quente. Voltei. Aqui é que é a paragem do autocarro 27. Paulo, eu não o quero ver nunca mais à minha frente. Nem eu. Oh, Paulinho. Paulinho. Deixa lá o teu pai ficar aqui esta noite mais um bocadinho, está bem? Vá lá, Paulo. Deixa lá ficar. Desculpa. Eu agora não estou a perceber, Luísa.
Ele pode ficar aqui toda a noite. Luísa! Onde está? Olha. Mas cagando a cena...